Ai, que sítio! Até dá quebranto. Nestes dias de inverno sinto-me aparvalhada. Como se de repente fosse acontecer uma desgraça, mãe. Ora, mariquices! Tu nunca mais esqueces é da vila, mulher. Oh. O meu mal é que já nem tem sítio onde mude. Estou que nem posso mexer com dores. Ai, você só pensa em si. Se lhe digo que estou mal, diz logo que está pior. Sempre gostava de saber o que é que lhe dói. É, sei lá. É assim uma dor. Uma dor... Nem sei ao certo. Ora, aí está. Isso é do carunço dos anos, senhora. Estás enganada. Não sou assim tão velha como tudo isso. É de outra coisa, ó carunço. Olha, desde que me lembro que a minha vida foi sempre a lidar. Sempre. Que uns dos anos. Que uns dos anos? Qual caruncho? Por último, já eu tinha neto, até sei feio. Pois, lá isso é verdade. Sei fara. No meu tempo, cá por estas bandas era trabalho só de homens. Mas a vida deu uma grande volta. Nunca foi boa a vida. Isso não. Mas vinha o Natal e os labradores davam-nos pedaços de toicinho. No ano novo a gente ia por essas herdades a cantar as janeiras. E vinham chouriços, paios, bocados de lombo. Ai, que saudades. Agora é tudo comprado. Quem há aí na classe dos labradores que dê sequer dois dedos de toicinho? Ninguém. Se eu gostava de toicinho. Eu também gostava de toicinho. Toicinho frito, em fatias delgadas. Oh, quando era daquele alto, comia-o às garfadas. A minha pena foi nunca encher a barriga. E eu lembro-me, lá na vila pela manhã, pude-me a comê-lo com pão. Até a minha patroa chegar e dizer: é moça, olha lá que arrebentas. Ai, se ela era minha amiga. Oh, Júlia, até em pedaços, lombo frito na banha vermelha. Isso é que era bom. Lá na vila havia sempre comida à farta. A pena que eu tive quando saí lá da vila.
Pois, pois é. Isto deu uma grande volta. Já não há lavradores como os antigamente. Os dois, se muito têm, muito querem. Moram nas vilas, põem casa às amantes, nas cidades. Não dão um passo sem ser de automóvel. Inventam festas. E para um estadão destes? É preciso dinheiro e mais dinheiro. Uns tão ricos e outros sem nada. Até devia haver uma lei contra isto. A ver o quê? Estás parva? Pois os ricos é que fazem as leis. Seja como for, já não serve para nada. Mas o mal passadio e as muitas canseiras é que fizeram o caruso e não a idade. Lá nisso tem o teu marido razão. Que nem mereço as sopas que como. E é assim mesmo. Quem lhe disse também é mentira, minha mãe. Ninguém. Então, como sabe? Ora, calculo.